Fala aí, tudo tranquilo? Não, não tá tudo tranquilo, pois a política brasileira, ela é meio engraçada, ela não sabe fazer conta, ela não sabe fazer um bocado de coisa. Já vem alguns dias rolando aqui na CCJ em Florianópolis, na Câmara de Vereadores, a discussão sobre a regulamentação dos aplicativos na cidade. E vai e vem, e os caras ficam tentando aprovar aquela urgência. O vereador Bruno entrou com uma liminar, conseguiu derrubar a urgência. Pois houve uma votação na CCJ, onde teve 3 votos a favor, 3 contra e uma abstenção. 3 de 7 não é maioria. Pelo menos não na matemática. Mas na Câmara de Vereadores de Florianópolis, por incrível que pareça, 3 é maioria de 7. E aprovaram então o parecer da CCJ. E agora vai começar a tramitar simultaneamente em todas as comissões o projeto de regulamentação dos aplicativos. Tem mais de 250 projetos ali pedindo urgência, pedindo avaliação, pedindo aprovação. Mais um projeto que a gente não está pedindo nada, e é para regulamentar a nossa atividade, que os passageiros não estão pedindo nada, porque é para regulamentar o serviço que eles usam. De repente, do nada, do dia para a noite, não, agora a gente precisa aprovar isso logo, com pressa, por conta de 3 de 7 pareceres a favor. E eu vou até ler para vocês aí, para os desantenados, os perdidos, o que está acontecendo. Eu recebi um post aqui do vereador Bruno Souza, onde ele colocou lá no Facebook dele. Há 2 semanas atrás teve a CCJ extraordinária na Câmara para tratar do transporte por aplicativo, onde houve 3 pareceres distintos sobre um projeto que atrapalha a nossa atividade. Foram a favor da regulamentação o vereador Pedrão, do PP, o vereador Afrânio, do PSOL, e o vereador Claudinei Marques, do PRB. Esses 3 foram a favor da regulamentação do jeito que ela está. Contra a regulamentação foram Bruno Souza e Rafael Daux. Esses foram contra a regulamentação dos aplicativos. Com outras emendas a favor da regulamentação tivemos 1 voto, se tiver alguns ajustes, Maicon Costa. E abstenção a gente teve Miltinho Barcelos, esse se absteve. A princípio, 3 de 7 não era para ser maioria, mas na Câmara de Vereadores foi considerado e a Câmara Diretora disse que sim, que o projeto foi sim aprovado e vai tramitar simultaneamente em todas as comissões. Eles vão agilizar esse negócio para aprovar de uma vez. Tem mais de 200 e poucos projetos lá esperando, querendo ser aprovado, e esse aqui, alguém está querendo aprovar ele com muita urgência. E veja só o que, que fala a nossa regulamentação aqui em Florianópolis, que vai acabar prejudicando e vai tirar mais da metade dos motoristas da rua. Primeiro, vai ter a proibição velada de veículos populares anteriores a 2014, pois a lei diz o quê? Que todos os veículos, apesar da idade de 8 anos, todos os veículos vão ter que ter ABS e airbag. Seu carro tem ABS e airbag? Se não tiver, ó, você está fora. Aprovada a nova regulamentação e até o final do ano você está fora. Obrigação de motorista fazer curso especial e cadastro de contribuinte. Diz que é uma lei que já existe e que o objetivo disso aí é tirar o pessoal que faz como segunda renda, renda extra, que não trabalha aí apenas com transporte por aplicativo. Obrigação do veículo tirar licença especial e vistoria anual. Burocracia e tal, essa aí nunca fui muito contra a questão de uma vistoria nos veículos, eu acho que é importante, pois da mesma forma que tem pessoas que são conscientes e sabem que tem que cuidar do seu carro, eu sei que infelizmente tem gente aí que não dá aquela atenção pro veículo, tanto que volta e meia eu escuto reclamação de passageiro, porque eu andei num carro que parecia que estava se desmontando. Eu mesmo uma vez andei num Uber que, pelo amor de Deus, parecia que o carro estava se quebrando todo, e o rapaz, não, um probleminha de suspensão, assim, eu tô vendo que é um probleminha. Parece que vai cair tudo. Dificuldade de prestar o serviço por quem não é proprietário do veículo. Vai exigir uma autorização do proprietário, o que, bem dizer, é impossível para quem tem carro financiado aí, em leasing, por exemplo, e carro alugado. E proibição de placa de outros municípios. Eu sei que tem muita gente de Floripa que acha que deveria ter uma limitação de placas, evitar que o pessoal de outras cidades venha, mas eles estão querendo fazer apenas placa da cidade de Florianópolis. Ou seja, vai começar aquele problema de carro de São José não roda em Floripa. O que, que vai acontecer também na sequência? Na hora que Floripa fizer, outras cidades vão imitar. Outras cidades vão simplesmente pegar o mesmo projeto e vão aprovar. Ah, se passou lá, vai passar aqui. Aí pensa, que palhoça. Pensa que São José, Biguaçu, Santa Amaro, outras cidades aí comecem a levantar barreiras. Ó, aqui só trabalha carros da cidade. O que, que vai acontecer? Nas cidades menores vai matar o serviço. Nas cidades menores vai matar o serviço porque vai faltar carro. E
a questão das viagens intermunicipais vai ser prejudicada. E hoje é muito comum, a gente vive numa área metropolitana, na grande Florianópolis, onde a circulação entre municípios é comum. As pessoas vindo de fora de Florianópolis para trabalhar na cidade é comum. E aí o que, que vai acontecer? As viagens de quem vem de fora para cá ou vai ficar muito cara, porque o motorista vai ter que voltar vazio, ou não vai poder acontecer, o cara não vai vir trazer o passageiro aqui. Com isso, motorista perde, cidadão perde, por conta de uma lei que está sendo feita, não para mim, não para você, ela não está sendo feita para os motoristas, ela não traz benefício para os motoristas. Tem regulamentação aí pelo Brasil que trouxe benefício, eu cito muito a de Porto Alegre, que tinha lá uma série de regrinhas para ajudar na segurança, como a obrigatoriedade de saber o destino, um bom cadastro de usuário, de passageiro, enfim. A regulamentação ela podia trazer pontos positivos que viessem a ajudar os motoristas e com certeza teriam o nosso apoio. Mas até o momento, pelo menos aqui em Florianópolis e na grande maioria das cidades, as regulamentações têm como único objetivo reduzir a quantidade de carros na rua, prejudicar o serviço, diminuir a oferta para beneficiar outros tipos de transporte. Então, meu amigo motorista, nós precisamos ficar atentos, nós precisamos ser vigilantes. Como disse o Bruno no meu vídeo de ontem, né? O preço da liberdade é a eterna vigilância. A gente tem que estar tempo todo em cima, o tempo todo acompanhando. Vocês vejam lá no Rio de Janeiro, aprovaram uma urgência, já estão querendo aprovar um projeto de qualquer jeito, limitar o número de carros, prejudicar os motoristas. Eu penso que lei tem que ser feita para os cidadãos e não contra as pessoas. Ela tem que vir para ajudar. Mas o poder público, infelizmente, só trabalha em benefício próprio e em benefício das classes minoritárias. Então, vamos ficar atento, vamos ficar alerta. Se você não faz parte, entre em algum grupo de WhatsApp, se está em algum grupo, conversa com o pessoal do grupo, se estão atentos às regulamentações, se estão acompanhando, procure as lideranças da sua cidade. Vamos ficar atentos, vamos ficar antenados, pois pode ser que antes do final do ano você fique sem trabalho por conta de uma lei sem pé nem cabeça que uma prefeitura aí está querendo aprovar, ok? Espero que tenha gostado desse vídeo, não se esquece de se inscrever no canal para estar participando e estar recebendo sempre as últimas novidades. Um grande abraço, um bom trabalho, uma boa viagem e até o próximo vídeo, hein? We'll be right back.